embora. Vila! Por fora! Olha lá, por fora! Não tem ninguém pra combater ele. Boa, Natan, pra cima, Natan! Vai, vai lá, Bruno! Cruza! Cruza, mano! Prende demais! Vai, vai! Calma! Aí se ele cai ali, na tela. Isso, Roger! Isso, Roger! Passa, ele passa pro Rodrigo. Ele não ergue a cabeça. Meu Deus! Boa! Vamos, Roger! Pro gol! Calma!
sozinho, sozinho. Thank you.
aqui, João, abre aqui. Segurar lá no fundo, segundo pau, cuida lá. Entra, entra! Professor. Gabriel.
pau, venha mais.